Esse é mais um vídeo aqui pelo Biodiversidade, canal que mostra natureza. Subindo aqui a minha rua aqui, encontramos aí o rabo de palha, uma ave de rapina. E tem vários aqui no campo, filmei antes ali numa árvore embaixo, também indo sozinho. Mais um vídeo aí, inscreva-se no canal. Eu, após avaliar seu canal, também sigo aí para junto crescer no YouTube. Estão aí no campo, tem quero-quero também por aí, tem um terneiro aí. Três terneiros macho aí. Vou aproveitar e filmar todo esse campo aí. Chegando no fim do inverno aí, começa a primavera aí, né? Até ali, já vão até fazer uma casa ali, ó. Ali, algo de palha bem ali, ó, no chão. O outro tá aqui. Quero, quero. Logo mais abaixo temos a RS40, distrito de Águas Claras. Vamos ver o de Viamão. Isso aí, então até o próximo.